Começando mais um programa Cá Entre Nós e a gente começa falando de Festejar Gramado, o evento de negócios na área de festas e badalações, que vai dar o que falar e já está dando o que falar, tanto que Tati Noel e Verônica Sela, as idealizadoras, vieram aqui ao programa Cá Entre Nós, no Solar da Marquesa, para conversar com a gente sobre as novas parcerias. O interessante também é que se você entrar no site www.festejargramado.com.br, vai poder ficar isento da entrada para o evento em maio. Basta se cadastrar. E depois, no segundo bloco, a gente vai conversar com Mel Peck, uma cantora de Sapucaia do Sul, que participou da primeira edição do The Voice lá em 2012. Pois a Mel traz novidades agora também como compositora e conversa um pouco com a gente sobre como foi a experiência e também das pessoas que ela conheceu, como o Bruno da Banda Malta e o Djavan. Olha só que oportunidade, hein? Então fica aí, ligado no programa Cá Entre Nós. É um prazer que eu vou conversar hoje com duas amigas, a empresária Verônica Sela e a RP, minha amiga há tanto tempo, colega também de coluna, Tati Noel. Então a gente vai falar sobre um evento que as duas estão encabeçando e, na verdade, estão agilitando o estado inteirinho. Um poder enorme dessas duas juntas, né? Bom, eu sou uma das embaixadoras, tenho o prazer de ser uma das embaixadoras dos 40 embaixadores da Festejar Gramado, que ocorre nos dias 14 e 15 de maio. E elas estão aqui para nos contar as novidades dessa feira de negócios na área de eventos, mas que tem uma série de diferenciais. A começar por esses embaixadores de todas as regiões do estado e mais Punta del Este, no Uruguai. Começar aqui pela Tati Noel. Tudo bom, Tati? Ótimo, Karine, contigo. Tudo bem, tudo bem. Queria que tu me falasse das novidades da Festejar. Já nesses últimos dias já fecharam uma série de parceiros. E eu gostaria que tu me falasse um pouquinho das novidades dos parceiros novos e a proposta da Festejar. Bom, Karina, na verdade a Festejar Gramado foi uma ideia que surgiu a partir de uma viagem, né? A Verônica e eu voltávamos de uma viagem de lazer e surgiu a ideia de criar um novo negócio para se criar uma atrativa a mais até para a cidade e um novo negócio para nós também. Hoje em dia nós estamos colhendo os frutos desse investimento, desse novo empreendimento e muito, muito felizes com o resultado porque nós só temos tido retornos positivos, né? Tanto de empresas como de entidades apoiadoras e dos amigos, né? Os embaixadores. Tanto no vídeo a gente chama de os amigos embaixadores, né? São 40 pessoas escolhidas a dedo, né? Cada um deles foi escolhido com muito carinho, porque realmente são pessoas especiais e que fizeram parte também da minha trajetória como RP e como colunista social. Foram escolhidos, então, para nos representar nas suas devidas regiões, nas suas respectivas cidades. Todo o estado está contando com esse... Cada região do estado tem um embaixador. E estamos alimentando todos com informações sobre a feira, com vídeos, com material gráfico. E alguns, inclusive, já estão montando caravanas, né? Bem coisa do Silvio Santos, né? Caravana de Porto Alegre. E aí vai ter caravana também, sim, de Novo Hamburgo, né, Karina? Parece que vai ter uma. Se não tem, vai ter agora, né? Então, assim, vários embaixadores estão se mobilizando para levar o maior número possível de visitantes, até porque tem um prêmio extra, né, para quem levar o maior número de visitantes. Uma viagem para Lima, bem bacana, com acompanhante, passagem aérea, hospedagem, tudo que tem direito.
E isso, na verdade, é um benefício que nós conseguimos graças aos parceiros, né? Algumas empresas nos apoiaram, oferecendo hospedagem, alimentação. No caso da Brasel, que ofereceu coquetel, né? Quando tu estivesse conosco no lançamento. Algumas empresas ofereceram hospedagem, transporte. E isso, para nós, foi muito positivo, porque significa que as pessoas acreditaram no nosso projeto, né? Além disso, ainda temos os expositores que confirmaram participação logo lá no início, assim, quando nós ainda estávamos com a ideia muito crua e mesmo assim apostaram, né, acreditaram no que nós estávamos propondo e tem continuado nessa forma, assim. Cada visita que a gente faz é um contato a mais, e a gente faz questão de estar presente, né, a Verônica e eu sempre visitando os expositores, parceiros, porque é a nossa carinha, né, que está ali, é o nosso compromisso. Então, agora, nos últimos dias, fechamos mais excelentes negócios. Hoje, ainda acabamos de fechar com o Dudu das Caipiras, que é um nome muito forte no mercado, né, de eventos. E que cresceu também de uma forma muito bacana, né, de uma origem simples, foi evoluindo, foi crescendo e conquistando o seu espaço no mercado. Então, o Dudu, para nós, além de ser importante como uma empresa, também é uma referência, né? Porque começou bem pequenininho e hoje tem uma grande representatividade no mercado. Assim como a gente espera ter também na Festejar, né? E, inclusive, é isso. Muito empreendedorismo, muita gente com ideias interessantes, ideias novas e que fazem a movimentação e fazem a renovação do setor de eventos. Então, a Festejar é uma feira de negócios, mas aqui eu vou conversar com a Verônica. Verônica, a Festejar também é uma feira onde a gente vai vivenciar as experiências de um evento. Eu queria que tu me falasse um pouquinho dessa característica diferenciada da Festejar Gramado. Certeza. Então, Karina, a Festejar, ela vem com essa proposta de reunir na Casa Vilfrido 65 expositores, os melhores fornecedores do estado para eventos sociais e corporativos. E um convite que a gente faz para eles é justamente isso, é que levem a experimentação para a feira, que a pessoa possa chegar lá, possa experimentar o doce, possa vivenciar a pista de dança, pode experimentar o drink, realmente para que a feira seja de muitos negócios, que saia dali muitos negócios fechados. Ah, isso é acima de tudo, né? Uma feira de negócios, vamos lembrar disso. É evento, é festa, é legal, é bacana, mas certamente é uma feira que vai gerar muitos negócios durante e depois, né? Que depois tem um período também que as pessoas procuram os serviços da Festejar Gramado. E a Festejar Gramado surgiu, então, durante uma viagem. Tu poderia me dizer mais ou menos que época, assim, que surgiu, ano passado, como é que foi? Foi em outubro, né? E de lá pra cá, nós construímos todo o projeto a partir do dia 10, 15 de outubro, por aí. E aí, nesse meio tempo, nós tivemos Natal, Ano Novo, Carnaval, e o ano só começou mesmo no dia 26 de fevereiro. E lá no dia 26, quando foi o lançamento da Festejar, nós já estávamos com o projeto todo concebido, apesar de ter já imaginado todo ele antes, né, Verônica? Na viagem, a gente já veio pensando como é que ia ser, como é que não ia. E tava, na nossa cabeça, já estava tudo pronto, né? Só faltava executar. Que é detalhe, né? A execução é o de menos, né? Agora... Mas é isso mesmo, nesse momento do país que são de oportunidades, desculpe, mas eu não vou usar aquela palavra, eu vou dizer oportunidades mais uma vez. É importante ter feiras como a Festejar Gramado, porque é para outras pessoas também pensarem os seus negócios de uma maneira diferente e estar ali diretamente com o público consumidor e também o público apoiador da feira. É muito legal isso, é uma troca que pode gerar muitos negócios depois da feira também, como eu estava ressaltando, né? E uma das coisas que nós sempre fizemos questão de ressaltar é que a questão da crise, né? Ou melhor, das novas oportunidades que estão surgindo, já para não usar o termo. No mercado de eventos hoje, nós podemos dizer que talvez tenha atingido um pouco o segmento de evento corporativo. Mas o evento social, o casamento, o aniversário, a formatura, são momentos únicos, né? E que a gente vem imaginando e sonhando com aquele tão esperado dia a vida toda. E não vai economizar no único dia da vida, né? Então o mercado de eventos continua assim, a economia continua gerando, né, girando no mercado de eventos. Não existe dizer assim, não acontece mais. Acontece. Pode ser que seja reduzido alguma coisa aqui e ali. E o mercado de eventos corporativos talvez tenha se afetado um pouquinho mais. Mas as festas continuam, continua se celebrando a vida, festejando os negócios, o sucesso, né? E que bom que tem pessoas que continuam pensando assim, porque tão otimistas quanto a Verônica e eu, olha, eu acho que tá para nascer alguém, porque
Nós só vemos oportunidades. Onde tem uma coisa ruim... Não, não tem nada de ruim. É bom, vamos pensar em alguma coisa para melhorar, para aprimorar e fazer melhor, então. Eu vou até citar minha parceira aqui, a Marli Almonde, e a gente está nesse ambiente lindo da Ângela Campos também, que são duas empreendedoras fantásticas, justamente para mostrar isso, que o setor de eventos sociais continua bombando, gente. Ninguém parou de festejar, ninguém parou de comemorar a vida, de encontrar num momento que pode agregar pessoas, familiares, amigos. Então, assim, a Festejar já tem tudo para ser um sucesso, já é um sucesso, né? Verônica, eu queria te perguntar uma coisinha, e tu como empreendedora, também nessa área de aromáticos, de perfumaria, enfim. Como é que tu tá vendo esse atual momento para ti também? É um momento que também tá marcando acontecimentos novos na vida das pessoas, né? As pessoas estão consumindo bastante também nessa área de aromas e tal, que até traz uma paz quando a gente tá muito agitado e tudo mais. Queria que me falasse um pouquinho do teu segmento de trabalho. Então, Karina, antes da Festejar, eu tenho a loja Empório Essência em Gramado. E ela realmente é bem isso, assim. As pessoas falam em crise, mas eu acho que aí está a oportunidade para a gente estar inovando, criando novas ações e aquela coisa fazer com pouco, né? Então, de repente, reduzir o orçamento, sim, mas a gente não pode deixar de fazer essas coisas. E os clientes, eles continuam comprando porque isso é bem-estar, eles querem levar o cheirinho da Serra Gaúcha para casa, eles querem levar uma lembrancinha para o primo, para a filha que ficou na sua cidade. Então, acredito que, assim, com certeza, diminuiu, de repente, o valor, mas a quantidade de produtos, de repente, continuou, com certeza, a mesma coisa. A questão custo-benefício também, né? Também leva isso em conta. E tu, por exemplo, assim, Tati, falar um pouquinho agora, a gente podia falar um pouquinho do fato de ser colunista também e ser relações públicas numa cidade que não para de crescer na área turística. Como é que está sendo para ti os desafios novos dessa profissão de relações públicas lá em Gramado? Porque Gramado sempre está mudando e sempre está ensinando muito para a gente em termos de empreendedorismo, né? Olha, Karina, eu, graças a Deus, nem posso reclamar pela falta de trabalho. Ao contrário do que tudo indica, eu ando na contramão, porque quando o momento de crise talvez seja a oportunidade para fazer acontecer aquilo que é diferente. E a minha determinação e a minha vontade sempre é fazer o melhor, às vezes com orçamento reduzido, mas sempre fazendo diferente, que é isso que eu acho que acaba tornando o meu trabalho mais atrativo, né, ou mais interessante para alguns segmentos de mercado. Realmente a cidade borbulha, né? Está sempre acontecendo uma coisa ou outra. E se não está acontecendo, nós criamos alguma oportunidade, criamos alguma situação. A exemplo disso, até a Verônica promove na loja dela um evento em comemoração à chegada da primavera. Vê que fofo, né? Tão bonitinho, né? Não tem um evento naquele período, pois então vamos criar. E eu acho que aí é que está realmente a chave do sucesso, né? De qualquer empresa, qualquer pessoa física, qualquer empreendimento. É encontrar soluções criativas, que tenham eficiência, né? Que sejam eficazes, mas que tenham medida proporcional ao valor de investimento de cada segmento. A questão dos eventos sociais, como tu mesmo dissesse antes, né? Não existe hoje em dia dizer, ah, tem restrição. Pode ser que diminua um pouquinho, mas acaba acontecendo sempre. E as pessoas gostam, né, de ver e ser vistas. Então tem também essa questão social, né, de convívio entre as pessoas. E sempre tem uma coisa ou outra, um final de semana. Eu, por exemplo, agora até a Festejar, tenho evento... Olha, todos os finais de semana, quinta, sexta, sábado. E espero que depois da Festejar tenha ainda mais, né? Com certeza vai ter. E outra coisa que eu lembrei agora, a Tati também faz um trabalho muito, muito bacana junto ao Malbec. O Malbec está sempre inovando, trazendo nomes da música popular brasileira para um jantar especial. E eu gostaria que tu me falasse deste evento especificamente. Eu já estou sabendo, mas eu quero ouvir dela. Quem vem aí fazer uma noite de vinhos, delícias e muita música? É verdade, Karina. O Malbec é a minha menina dos olhos, né? Assim como a Festejar. A Festejar é a mais nova, mas o Malbec... É que eu acompanho o restaurante desde praticamente a fundação, né? Desde 2012. E já é o quarto ano seguido, consecutivo, que estamos promovendo um jantar em comemoração ao Dia Mundial do Malbec. Malbec World Day, que é comemorado em todo o mundo, né? Uma criação da Wines of Argentina, que teve a intenção de popularizar o vinho argentino em todo o território do planeta, né? E o Malbec, já pelo nome, né?
pelo próprio nome do restaurante, pede isso, né? E nós já comemoramos, então, desde 2012 foi quando abriu um restaurante, dia 12/12/2012. E já em 2013 fizemos o primeiro jantar. Na primeira edição contamos com o músico Ney Lisboa. Na segunda edição foi Vitor Ramil, que inclusive tu estivesse conosco, né, Karina? Depois tivemos um jantar também com a Paula Lima, que também acho também, que tu estavas conosco, também, né? Uh-huh. E na última edição foi Iki Gomes. Uh-huh. E agora, para evoluir um pouquinho mais, sempre, né, pensando em melhorar, a edição do dia 17 de abril agora vai ser com o músico Ed Mota. Bacana, né? Bacana porque ele tem também essa coisa do vinho, né? Ela tem essa ligação com o Menófilo e tal. Eu não sei se ele se aprofundou mais, mas com o Menófilo, com certeza, ele já participa bastante de vários eventos, né? Sim, sim. Inclusive, a proposta desse evento é justamente fazer um jantar harmonizado com vinhos propostos pelo músico, acompanhados, né, de canções dele, de outros artistas. E ele faz comentários a respeito dos vinhos que estão sendo apresentados. E ele é um grande apreciador, tanto da gastronomia quanto da vitivinicultura, né? Então ele vai aproveitar o momento para descontrair, já que também nós temos ali 70 lugares, né? É um evento bem intimista, bem próprio para ter um contato direto com o músico. Tu tivesse essa experiência conosco com o Vitor Ramil, né, Karina? Sempre foi muito bacana, assim, o evento é muito legal. E aí são 70 lugares próximos ao artista e que ele interage com o público, ele não é simplesmente um show. Tanto é que na primeira edição com o Ney Lisboa, o contrato com o artista era de uma hora o show, né? Ele tocou por 2 horas e meia. Esqueceu de ir embora, de tão legal que tava. Espero que com o Ed Mota agora seja assim também, né? Ele vem direto do Rio, agora dia 16, e fica em Gramado até o dia 18. E dia 17 é o show no Malbec, às 20 horas o jantar, e na sequência o show com o Ed Mota. Muito legal. Bom, eu também posso dizer que mais do que eu só perdi, acho que do Ney Lisboa até agora. Porque os outros todos eu estava lá. E é uma experiência muito bacana mesmo, muito de proximidade. E um pouco que eles resgatam aquela época que eles começaram a carreira e tocavam em restaurante. Só que tem todo um glamour especial em torno do vinho Malbec, da casta Malbec, que é a casta emblemática da Argentina. Bom, gente, foi um prazer conversar com vocês. Eu adorei estar aqui. Como embaixadora, eu queria dizer que a Festejar Gramado... estou fazendo um convite também como embaixadora para que vocês vão, para vocês estejam em Gramado dias 14 e 15 de maio para conferir a mostra inteirinha e saber que pessoas, como por exemplo Josiano Schmidt no Malbec, no restaurante Malbec, empreendedores assim que criam essa ligação entre outras formas, outras manifestações culturais além da gastronomia. Isso é muito bacana, juntando música, pode juntar artes plásticas e juntando outras manifestações culturais, já que é uma cidade também do cinema. É a essência de todo bom empreendedor hoje ver essas oportunidades. Então a gente dá um breve intervalo, volta já já com mais programa Cá Entre Nós.